Boa tarde a todos. Eu sou Luciano Migliaccio, professor da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, a FAU-USP, e desejo antes de tudo agradecer a presença de todos e eh, o convite que me foi dirigido pelo consulado geral da Itália para apresentar essa palestra intitulada. Paulistaliani, dois momentos esemplari da presenza artistica italiana in São Paulo. Io gostaria de eh, dedicare questa conferenza ao poeta Juo Bananesi, isto è o engenheiro Alessandro Ribeiro Marcondes Machado, nascido in Pignamondangaba. Ele non era immigrante né indescendente di italiano. no, entanto, creò una lingua, o paulistaliano portoghese macaronico, che io e pochi altri nel no mondo continuiamo svalando. È una variante napolitana. Ele foi e lei mi fu presentato, pelo il mio amico e collega, l'architetto Riccardo Marques di Azevedo, quando sono arrivato a São Paulo, e foi a introduzione più efficace per comprendere qualcosa della presenza italiana nella cultura popolare di São Paulo, tra brass, bisciga e barafunda Entre la parodia di D'Annunzio e le festas da Cherupin di San Gennaro, di San Vito. Voglio sviluppare la mia fala in un prologo e due tempos, modernità italiana e modernità brasileira, un um e due. No prologo, queria apenas solo algo qualcosa sulla relazione che si instaurò tra la cultura artistica italiana e brasileira. Já antes da grande onda de imigração, na Academia Imperial de Belas Artes. Pedro Américo, o pintor Pedro Américo, foi o, uh, o trâmite mais eficaz entre a cultura artística italiana e brasileira. Pintò in Florenza suoi due squadri di storia più importanti, La Battaglia do Havaí e l'indipendenza o Morti, ossia O Brado do Ipiranga. Questo ultimo foi collocato nel no Palazzo, oggi sede del Museo Paulista, obra dell'architetto ingegnero di Turin, eh, Tommaso Gaudenzio Bezzi. Un progetto del Giuseo Commesso rivela impronta do Vittoriano, isto è o monumento a Re Vittorio Emanuele II, o notorio altare della patria, popolarmente congessido come la macchina di scrivere, progettato da Giuseppe Sacconi e costruito no Campidoglio, in Roma, a partire dal 1885. Come opera romana... O projeto de Betsy para o Ipiranga visa articular ao redor do edifício uma ampla remodelação do espaço urbano de grande significado ideológico. Devia comemorar o papel da monarquia na independência brasileira, mas naturalmente foi profundamente alterado devido às dramáticas transformações da situação política nas últimas décadas do século XIX. Bezzi, diga-se de passagem, foi também o autor do arranjo urbanístico da Praça da República e o primeiro, o primeiro espaço urbano público planejado na uh, cidade de São Paulo. No quadro Paz e Concordia, uh, criado em 1888 para comemorar a abolição da escravidão por parte da princesa Isabel, depois mudado em uma homenagem à recém-nascida República, Pedro Americo realizzò, no fundo un edificio molto semigliante al Palazzo delle Esposizioni di Roma, opera di Pio Piacentini, iniziato nel in 1880. Nelle collocò il suo proprio quadro, Indipendenza o morte, destinato a Uipiranga. Nessa omenaggine a si proprio, a referenza a trasformazioni urbanas da Terza Roma, a quella di Savoia, è esplicita. Esse tipo di riformulazione urbana, nos principali centros italianos da epoca, Roma, Florenza, Turin, Nápoles, visava imporre a Marca do Novo Reino nos antigos centros históricos, dentro di una prospettiva storicista. No Brasil coincidiu con os desejos da Repubblica positivista di apagare os vestigios do passato colonial. Coincidiu também com o impressionante projeto, processo de urbanização, em grande parte devido à chegada de um grande número de migrantes, sobretudo de origem italiana, principalmente na região de São Paulo, que força a orientação já muito favorável às relações com a cultura artística peninsular. As obras acompanharam a expansão urbana no eixo da ferrovia que unia São Paulo e as outras cidades do interior. Por exemplo, no Porto de Santos, na cidade de Santos, a imagem do novo dinamismo da burguesia daquela cidade, coincidindo com a construção de modernas instalações portuárias, coincidiu também com um programa de monumentos em memória de personagens ilustres da história da cidade. o scultore genovese Lorenzo Massa, e sculpì, nel no spazio di pochi anni, il monumento di Bryce Cubas, fondatore da cidade, interamente in marmo di Carrara, inaugurato nel in 1908, e di Bartolomeo Guzman, di 1922, o primo a costruire un aerostato in Lisboa, nel 1709. E também aqueles do líder abolicionista Joaquim Xavier da Silveira, de Cândido Gaffré e Eduardo Palassín fundadores da construtora do novo porto de Santos. Massa também participou das obras de escultura decorativa do Teatro Municipal de São Paulo, erguido entre 1913 e 1911, com o projeto dos arquitetos italianos. Claudio e Domiziano Rossi e do Brasileo Ramos di Azevedo. No, del secolo XX, San Paolo era un um grande cantero di obras e um un importante mercato per os artisti italiani, specialmente per os escultores, La presenza di un importante gruppo di impresari di origine italiana, Matarazzo, Crespi, Puglisi, Carbone, che dominava la vita da Sidagi, favoreceu a scogliava De compatriotas para várias encomendas públicas e privadas. Uma grande oportunidade para os artistas italianos seria oferecida pelas comemorações do centenário da independência do Brasil em 1922. La competizione internazionale per la realizzazione di um un monumento in San Paolo, realizzata nel 1929, fu vincita dallo scultore siciliano Ettore Chimenez con un um grande congiunto in granito e bronzo. A partire dall'antecedente do, do vittoriano, Chimenez, ausiliato dallo architetto Manfredo Manfredi, successore di Sacconi, no elaborato progetto romano, Inserì nel no, no plano di Bezzi un colossale elemento in forma di altar, completando idealmente il programma storico sviluppato nel no museo. No prospetto anterior, un alto rilievo commemora l'episodio do Grito di Piranga. Nos cantos, a effigie dos promotores da del do país, simbolizzando o pensamento e a ação Diogo Ogo Ledo, Gonçalves, Tiradentes e José Bonifácio. Dois grupos representam o fim da escravidão. No centro da composição, insinuando uma base elevada, uma figura majestosa representa a independência, empunhando com a mão direita o pendão da liberdade e, na esquerda, uma espada embainada, significando o fato consumado. Junto estão a felicidade, a agricultura, o amor, símbolos de união e de progresso. Além deles, também a arte, a figura de um indígena, a música, a poesia, o pensamento, a história, a ciência. Na base é colocada uma grande escadaria e nela está o altar da pátria. Altri gruppi Outros grupos escultóricos e statuas, destacano eventi importanti che antecederam e succederam all'indipendenza. Nella Na praça, in cui il monumento está situato, estavano previstas também due fontes para rappresentare o Rio Amazonas e o Paraná. O critico italiano Hugo Flores qualificò o conjunto di suntuoso, vasto, alto, concebido come un um poema barbarico, in referenza a poesia di Carducci e di D'Annunzio, visando a rifondare in bases modernas la civilizzazione latina. Ma sassidamente, Mario di Andrade parlò di un colossale centro di mesa di porcellana di Sèvres. A critica do scrittore paulista era assertata. Chimenez pareva. Estacionado no momento do Vitoriano, uma, uma realização que ainda não estava terminada em Roma e já parecia necessitar, necessitar de profundas inovações, como aconteceria mais tarde com a criação do monumento ao soldado desconhecido. O escultor siciliano transferiu-se de 1919 a 1926 a São Paulo onde abriu uma fundição para executar a obra do, uh, uh, do Monumento à Amizade Sírio-Libanesa. Executou a decoração da residência da família Puglisi-Carbone, o Palacete Puglisi, com o projeto de Ramos de Azevedo, rua Santa Madalena, na Bela Vista, cujo lugar hoje é ocupado por um estacionamento. Os modelos decorativos em voga na Itália antes da Primeira Guerra, em particular aqueles do escultor Leonardo Bistolfi, inspirados em Clint na secessão de Viena, continuavam sendo, aos olhos dos membros da comunidade italiana de São Paulo, as bases para a formulação de uma proposta cultural italo-brasileira. A presença de Ximenes e de outros artistas italianos, como o escultor Nicola Rollo, entre os mestres do Liceu de Artes e Ofícios de São Paulo e nos canteiros de obras da Cidade, contribuiu de forma decisiva para a formação dos trabalhadores e da cultura figurativa local, estabelecendo uma ligação duradoura com os acontecimentos italianos. O segundo classificado no concurso para o Monumento à Independência, Luigi Brizzolara, foi encarregado da execução do grande monumento ao compositor Carlos Gomes, no Vale do Anhangabaú, inaugurado em 1922. A obra, composta por um chafariz monumental e 12 figuras em bronze, representando os protagonistas das, obras, das óperas do músico brasileiro, ocupa um terreno inclinado, formando uma scenografia de elevado valor na paisagem urbana e integrando harmoniosamente a encosta do vale com o volume do edifício do Teatro Municipal, atrás dele. A apreciação adequada da originalidade das soluções adotadas por Brizolara, exige a consideração do contexto urbano em que se escreveram o monumento ao lado do Teatro Municipal, todo o cenário constituído pela arquitetura circunstante, pelo tratamento paisagístico do jardim, do outro lado do vale, aos fundos, o monumento de Giuseppe Verdi, obra de uh, Amedeo Zani hoje trasladado dava a Carlos Gomes uma importância à figura e fige de Carlos Gomes uma importância ainda maior na encenação do espaço urbano, destacando-se as relações culturais italo-brasileiras. Foi notado acertadamente que as características cenográficas do conjunto podem lembrar as soluções da Fontana di de Trevi de Nicola Salvi em Roma. O deus oceano foi substituído pela figura feminina e dinâmica da República Brasileira, imagem do progresso positivista. Os cavalos alados, símbolo da inspiração artística, surgem das águas espumantes abaixo da estátua do músico brasileiro. Na pose de um Apolo ou de um Orfeu inspirado. A, un, a dinâmica. relazione d'Oliar con la paesaggine urbana del parque, toma il lugar da drammatica lux e scultura barocca romana, ma con semejante effetto teatrale. Contudo, Brizzolara ricordò também do progetto do vittoriano di Sacconi, nuovamente già citato, e di altro antecedente romano, isto è, a Fonte da Esedra. de Mario Rutelli, inaugurada em 1911, que foram interpretados, no entanto, de forma profundamente original da inserção da obra no contexto urbano. Um aspecto fundamental dessas diferenças diz respeito ao tratamento das águas. No projeto original, que não foi realizado, as águas que jorravam das aberturas na bacia do Chafariz com os cavalos que delas se levantam, teriam um prosseguimento no plano inferior, abaixo de uma ampla escadaria. As águas seriam conduzidas lá subterraneamente, rojando com nova força abaixo. Seria recuperada assim a relação do vale com o rio Anhangabaú, com a água do rio Anhangabaú, que fluía antigamente naquele lugar, diversamente do que vemos hoje na atualidade, onde o Anhangabaú é praticamente um corredor seco. As autoridades italianas, depois de ter promovido, como fizeram, a recuperação da Praça Ramos de Azevedo e da fonte do monumento ao Carlos Gomes, deveriam continuar a sua ação no tempo. Promovendo a correta preservação desse espaço público, a valorização desse lugar tão simbólico para a relação entre, cultural entre os dois países. Relembrando também que uh, o Gomes possuía uma, possuía uma vila uh, em Como, perto de Como, uh, na. Um, na, na Itália, que não pode não ser envolvida nesse eh, conjunto de iniciativas. Com a crise econômica de 1929, terminava a era das importações de grandes conjuntos monumentais e de obras que, como signos do advento da tão desejada modernidade, deveriam substituir os marcos do passado colonial de São Paulo. gli artisti italiani continuerebbero arrivando in e eseguendo un papel importante, con la presenza, per esempio, di scultori come uh, uh, Materno Giribaldi, Elio di Giusto, Antello del Debbio, Fulvio Pennacchi e Galileo Emendabili, Uh, autor do Belisco da Revolução de 1932, o monumento ao soldado paulista no Ibirapuera. No entanto, a crise política da Primeira República e a emergência da sociedade de massas, com a afirmação da ideologia nacionalista do Estado Novo, envolveu uma revisitação das narrativas referidas à identidade nacional. in che il papel dei modelli europei sarebbe completamente diverso. E a questo punto che que passiamo a un secondo momento, uh, in cui la presenza degli italiani si rivela decisiva per la oh, oh, cultura brasilea. tanto quanto, digamos assim, a experiência brasileira se revela decisiva para a cultura italiana que está em plena reconstrução depois da Segunda Guerra Mundial. Com o fim da Segunda Guerra Mundial, São Paulo seria o centro de mais um momento decisivo na história das relações artísticas entre a Itália e Brasil. Mas com um caráter radicalmente diferente. Se até a primeira metade do século a Itália foi uma ponte decisiva entre o Brasil e os modelos produzidos na Europa, agora será a experiência brasileira de intelectuais italianos que apontará novo para novos caminhos para os destinos de ambas as culturas e para a elaboração de uma crítica radical à cultura moderna. Neste sentido, a criação do Museu de Arte de São Paulo por parte de Pietro Maria Bardi, Assis Chateaubriand e as exposições didáticas realizadas nos primeiros anos do museu possuem um significado que só nos últimos tempos inicia a ser avaliado como merece, tanto do lado italiano quanto do brasileiro. Em seus primeiros tempos, o MASP ocupava o um andar de um prédio comercial na Rua 7 de Abril, sede dos Diários Associados. Os espaços do museu <coughs> consistiam numa sala destinada à exposição da coleção permanente, duas salas para exposições temporárias, uma sala para exposições didáticas e um auditório para cursos e conferências. O maior espaço, de 200 metros quadrados, foi reservado para as atividades educativas e comunicava com os outros espaços expositivos, permitindo a circulação entre exposições fotográficas e as obras. A montagem, idealizada por Lina Bobardi e Giancarlo Palanti, previa a liberação das telas de suas molduras e das paredes. Colocando-as em estruturas tubulares leves de alumínio fixadas ao teto e ao piso. O arranjo museográfico utilizou os materiais típicos das exposições comerciais, que Pallante mais tarde também utilizaria em suas obras para o escritório de Olivetti, em São Paulo. Como Lina Bobardi escreveu. O objetivo do museu é formar um clima, uma conduta adequada a ser criada no visitante, a forma mental apropriada para compreender a obra de arte, e, nesse sentido, nenhuma distinção é feita entre uma obra de arte antiga e uma moderna. Com o mesmo objetivo, a obra de arte não é colocada segundo um critério cronológico, mas apresentada quase de propósito no sentido de produzir um choque que desperte reações de curiosidade e interrogativos. O projeto museográfico, reunindo obras dos mestres do passado, arte contemporânea, painéis fotográficos, reproduções, visava suprimir hierarquias para trazer tudo de volta ao presente, permitindo ao público um entendimento imediato. No primeiro capítulo do livro As Artes no Brasil, intitulado Um Centro de, Muse de Museografia, Pietro Maria Bardi apresenta o projeto expositivo para o MASP ao lado de duas fotografias que documentam os resultados de escolhas museográficas opostas, a sala da escola holandesa do museu do palazzo bianco de genova projetada por franco albini em 1949 e o pavilhão de esculturas do Salon de paris de 1900 a comparação típica da didática por imagens de barde serve para sublinhar a harmonia do seu pensamento e seus resultados com uma das primeiras manifestações da renovação dos museus italianos, do pós-guerra. Outro ponto de referência da museografia das exposições foram, como foi dito, as exposições industriais. É necessário, escreve Bardi, um novo método de exposição de objetos, de exibição de objetos no museu. Então, por que, pergunta Bardi, quando um projeto industrial tem que ser apresentado em uma feira, são chamados os melhores arquitetos e designers. Mas quando se trata de exibir uma obra de arte, um prego na parede e um pedaço de veludo desbotado são considerados mais que suficientes. Os antecedentes dessas experiências do MASP podem ser encontrados nas Biennais de Monza, nas Triennais de Milão dos anos 30 e também nas experiências dos arquitetos racionalistas italianos apoiados por Bardi, como Marcello Nizzoli, Giuseppe Pagano, essa é a sessão didática do MASP no arranjo de 47 no fundo se vê uma vitrine que Bardi chamava vitrine de arte das artes aplicadas onde apareciam objetos, também de grande importância para o arranjo museográfico, objetos de uso também de grande importância para o um, conceito museográfico. E essa é uma sala, sala delle medalhas de Do Marcello Nizzoli e do Edoardo Persico na esposizione, da mostra d'aeronautica di Milano di 1934, onde nós possiamo vedere uh, alcune suggestioni che tornano giustamente nel no, uh, no no, no, no pensamento di Bardi. Uh, Essa que vocês veem aqui é a vitrine das formas, que na, na, no Arranjo do Mastro de 1950 adquiriu um papel central, justamente apresentando objetos de uso e objetos de arte, e objetos relacionados até à produção industrial. Também, oh, oh, novamente, oh, uma, um projeto do Franco Albini, e finalmente a mostra Scipione. Uh, preto e Branco, na Pinacoteca di Brera di 1941, che può essere considerata la prima esperienza di traduzione desses principi espositivi nascidos na propaganda industriale, no espasso di una galleria di arti. Uh, in 1947, na mesma galleria di arte, chiamata Studio di Arte Palma, uh, di che uh, Pietro Maria Bardi era proprietário em Roma, enquanto já estava fundando o MASP em São Paulo, um grupo de arquitetos e estudiosos prepararam as duas exposições didáticas para o público do novo Museu Paulista. O grupo era composto, entre outros, pelo arquiteto... Um, Cino Cal Caprina, oh, legato al gruppo della rivista Metro in Architettura, fondata in Roma por Bruno Zevi, eh, Silvio Raticoncini, che fu collaboratore do, eh, do Cesare Brandi. E un um, no progetto da riforma dell'Istituto Centrale per il Restauro di Roma del 1939, e in iniziativas uh, di vanguardia dal punto di vista espositivo, e per gli storici Federico Zeri e Giuliano Briganti, due nomi che saranno centrali nella cultura italiana dopo la guerra. O gruppo foi coordinato pelo poeta e filologo Emilio Villa, che si mudaria para o Brasil entre 1951 e 1952 per partecipare alla da montaggio delle das exposições e di altre iniziative do uh, uh, museo. Uh, in articolo per la rivista Habitat, fondata lui, Bardi sin sintetiza o programa do novo museu, que combina a concepção arquitetônica e museográfica de forma indivisível. Eu sou da Europa, ele escreve. Lá os museus são instalados em prédios históricos, e quando são novas construções. A tarefa de construí-los é confiada a ruminadores de estilos arquitetônicos antigos, com a intenção sádica de fazer um prédio morto, que tem que guardar coisas mortas. Então, na minha opinião, os americanos é que serão realmente os primeiros a compreender a função educativa, educacional dos novos museus. O Museu de Arte de São Paulo estará entre eles. Parece-me que no Brasil percebemos que as ideias ousadas não são utopias, enquanto, ao contrário, as utopias nunca são ousadas. Olhando para Europa che emergia dalle ruinas della guerra, Bardi percebeu che a cultura americana, non apenas la cultura dos Estados Unidos, ma da América uh, Latina, uh, ma di tutto il continente americano, era un modello para a nova cultura europea. o melhor, para uma nova cultura moderna. A América era o local onde era possível construir uma nova tradição a partir do moderno. Através das exposições didáticas e as páginas de Habitat, colocando de uma forma inovadora o papel do museu na sociedade contemporânea, Bardi, com a contribuição de Emílio Villa e de numerosos outros intelectuais italianos e brasileiros, trouxe ao Brasil resultado da inovadora museografia italiana dos anos 30, tanto no campo artístico quanto da comunicação política, dos estudos arqueológicos, etnológicos e antropológicos, realizzati, per esempio, nell'ambito no del Museo delle Tradizioni Popolari di Roma e nel no Museo Nazionale Preistorico e Etnografico Luigi Pigorini di Roma. La esperienza brasileira, per sua vezza, non deixerà di avere riflessi anche in Italia. A voltare a Roma nel 1952, Villa approssimò il gruppo origine, un gruppo di artisti formato por Mario Ballocco, Alberto Burri, Giuseppe Capogrossi, Ettore Colla, pubblicando una rivista arti visive. da quale si tornò direttore tra 1953 e 1956, testo uh, um, Villa pubblicò in Italia il conto mitologico O Sousa Biatudo, gravato da Siribero, entre os indios o e do Mato Grosso, lo no numero 4 o 5, con illustrazioni do pintor Aurelio Ceccarelli. No texto O que é Primitivo, escrito em maio de 1953, Villa critica o primitivismo das vanguardas modernas, bem como a classificação dos objetos de arte primitiva como mero documento etnográfico. Na sua opinião, a abordagem científica deveria ser superada por outra, de tipo estético, capaz de remontar a evidência e continuidade orgânica, como e escreve, quase biológica das ações humanas necessárias. Essa concepção que mina a ideia evolucionista da cultura e subverte as hierarquias entre a obra de arte e o objeto primitivo está na base de poética, das poéticas de artistas como Alberto Burri, Capogrossi e Consagra e é semelhante aos pressupostos que governaram as exposições didáticas do primeiro MASP, tanto na vitrine das formas como nas exposições didáticas de história da arte. O arranjo essencial e transparente feito de painéis fixados a tubos de metal ao nível dos olhos do espectador tendia a suprimir hierarquias temporais e culturais. Mas o Masp não se limitou a esta abordagem inovadora, inovadora à expografia, ele introduziu também numerosas exposições não só dedicadas aos grandes nomes do modernismo e da arte contemporânea, ma anche a artisti autodidatta, ai pazienti di ospedali psichiatrici e soprattutto alla cultura popolare. Per esempio, nel 1949, MASP inaugurò augurò la Ceramica Nordestina, che fu la prima di sobre sull'arte e cultura popolare, cominciando una ricerca che, come già vimos, Está riflettita nas pagine della rivista Habitat, ma anche no a servo pessoal di Pietro Maria Bardi e principalmente di Lina Bobardi. Uh, a al, al lado di, de, do Casal Bardi, a gente deve citar altri artisti intellettuali italiani, particolarmente uh, Roberto Sambonè, um, uh, in che, nel no, stesso no anno. Uh, uh, realiza uma exposição e, e depois uma publicação, a primeira do MASP, dedicada à cultura material dos caiçaras, os moradores do litoral paulista, que foi o centro da exposição, justamente do Roberto San, Sambonet, o grande designer italiano, então no início da sua carreira. As obras de Sambonet também deram origem à primeira das publicações do Museu Paulista, Massa Guaçu, Figuras e paisagens pintadas no Brasil, editada em Milão pelas edições Del Milhão, e que documenta os objetivos do Bardi através do museu para uma ação concreta no campo da arte e da cultura contemporânea, tanto do lado italiano quanto do lado brasileiro. Uh, Bardi escreveu uma apresentação da exposição, Figura sambone entre os poucos pintores estrangeiros que entenderam a paisagem e o homem brasileiro, fora de fórmulas e anedotas, com um aspecto penetrante e natural. O olhar do pintor em Massa Guassu estava... Principalmente interessado na paisagem e na cultura de uma pequena comunidade de pescadores e agricultores, as suas casas, as suas técnicas rudimentares de subsistência, a simplicidade de sua vida. Outro resultado importante. Uh, do periodo brasileiro di San il volume 20, 22 cause più 1, disegni a partire de estilizações di plantas e motivos da cultura popolare brasileira, con testi di Emilio Villa, pubblicato uh, in Italia nel 1953. Desculpe. Um, o artista designer di Anastiti poi teria una importante experiência no Hospital Psiquiátrico do che frequentò durante seis mesi, sempre 1951 e 1952, per documentare le manifestazioni física, físicas da patologia mental por meio do disegno. Essas experiências teriam encontrado lugar novamente na revista Habitat antes de serem publicadas na Itália, mas só em 1977, no clima de luta das forças progressistas, com para o fechamento dos hospitais psiquiátricos, num volume chamado De la Pazzia. Uh, um, a gente potrebbe citare, per motivo di tempo non lo faremo, uh, um, potrebbe citare altri intellettuali come artisti come Gastone Novelli o Bramante Buffoni, che ti vedono un, un papel molto importante tanto in no Brasile quanto, soprattutto Novelli, in Italia come uno um dei protagonisti della cultura di vanguardia radicale. Ma io vorrei concludere con una... Uh, Uh, com uma anotação sobre a experiência de Lina Bobardi, uh, que hoje ganhou notoriedade internacional, como merece, justamente, uh, quando ela, com a organização da exposição Bahia no Ibirapuera, uh, e depois Uh, na bienal de São Paulo de 1959, e como responsável do projeto de Museu de Arte Popular do Solar de União, de Salvador da Bahia, uh, no quadro daquela instituição, Lina organizou a exposição nordeste em 1963-64, a mão do povo brasileiro. Um, Di, patrocinata per Olivetti, fecciata per ordine del governo militare antes di viaggiare a Roma e finalmente realizzata nella nuova sede di costruita dall'architetto l'architetto nel 1968. Questa eh, eh, esperienza di Lina si conclude poi anche con le eh, esposizioni dedicate alla cultura popolare No, uh, non temo tempo. No, non Seschi Pompeia, uh, entre 1900, di era poi direttore, nel 1977 e 1984. Uh, e mi defido soprattutto. As exposições dedicate a oggetti di cultura camponesa, nasco exposições le design di design no brasile, storia e realidade, mil brinquedos para crianza brasileira, e finalmente caipiras, capi house e pau a di 1984. Uh, feitas todas no espaço do Sesc Pompeia, construído a partir do reaproveitamento dos galpões de uma indústria desativada em assim, uma das áreas da cidade de São Paulo, com mais intenso desenvolvimento urbano. Essas experiências também não deixariam de oferecer alimento para reflexão e diálogo no contexto italiano. eh uh, des de as poeticas daste povera a te os ultimos annos molto obrigado vou uh, concludere vovese sitemos agora alguma pergunta ehm um, Temos uma pergunta do senhor José Roberto Gnecco, que me diz o seguinte: Eu não sou de área profissional, por isso pergunto se haveria uma publicação que percorra a presença italiana nas artes plásticas brasileiras, com especial foco em São Paulo. Existem publicações sobre isso, mas assim, não existe uma publicação totalmente abrangente. Uh, sobre gli architetti, uh, soprattutto, è il volume fondamentale uh, di due studiosas italiane, De Benedetti e Salmone. que estudaram um pouco a arquitetura só passaram muitos anos agora é que o, um, o, os interesses nesses estudos estão se reativando existe um volume um volume complexivo sobre a presença de escultores italianos que foi publicado porém na Itália, em Carrara e não existe uma, uma, uma publicação brasileira, Ainda que, abranque, que seja totalmente abrangente sobre esses, essa, esses dois aspectos, eu quis colocar esses dois momentos justamente para mostrar como, justamente, a pergunta do senhor Nieco mostra como faz falta ainda um balanço complessivo das relações culturais entre Itália e São Paulo no período da modernidade e como seria. Justo por certos aspectos, retomar esses aspectos uh, com uh, mais, a, mais a, aprofundamento. Nós temos uh, o caso do MASP, por exemplo, em Milão, foi realizada uma exposição, foi realizado um congresso uh, a cura dos do, cuidados do professor. Rufi da universidade de milão com a publicação de atas existem mas não existe ainda digamos assim um, um balanço complexivo desse desse conjunto de estudos se não tiverem mais Perguntas, io gostaria de me despedire de di vocês e, soprattutto, agradecer a todos pela paciência e uh, finalizare agradecendo ao consulato novamente pelo convite e esperando che uh, essa mia uh, fala tenha sido uma, uh, um, um estímulo per approfondire esse campo realmente molto ampio, molto vasto, da presenza artistica italiana nei nazionali di San Paolo. Molto obrigado.